Ao fazer o balanço dos resultados dos trabalhos realizados pelo Instituto Nacional de Previdência Social durante as 3 décadas, Orlando Ferreira afirma que, apesar da crise da Covid-19 em que a instituição foi confrontada nos últimos tempos, é seguro dizer que o sistema ofereceu proteção em todos os ramos da segurança social, visando a dignidade de vidas humanas e a salvaguarda dos postos de trabalho. Foram e continuam sendo desafiantes para o INPS, que, no entanto, se sentiu honrado e satisfeito de, não obstante as incertezas que ainda assombram, em fase, ter de facto desempenhado o seu papel enquanto sistema de proteção social e apoiando de forma quase que generalizada os seus segurados, pensionistas e beneficiários em um momento em que todos, direta ou indiretamente, precisaram da segurança social. Podemos afirmar que o período de maior turbulência já passou e estamos vivenciando, à volta do mundo, a normalidade. Atualmente, um total de 250 mil trabalhadores cabo-verdianos são segurados com o regime contributivo do INPS, 10 vezes mais do que há 30 anos. Com a pandemia da Covid-19, sublinha Olavo Correia, houve um crescimento considerável de investimento em todas as áreas. São cerca de 5 milhões de contos em 2001 e hoje são cerca de 83 milhões de contos. Investimentos com retorno, ou seja, de 408 mil contos em 2001 a cerca de 2,2 milhões de contos em 2020. Mesmo no ano da pandemia, as contribuições representam 1,4 vezes as despesas com prestações e também as despesas administrativas, e as reservas dão para cobrir despesas de cerca de 13,1 anos. Portanto, temos seguramente um regime hoje sustentável. Com os novos desafios, fruto do impacto da Covid-19, que colocou à prova o presente e o futuro da instituição e, consequentemente, do país, o ministro enaltece o papel do INPS no enfrentamento da crise e na proteção das empresas, emprego e rendimentos. Especialmente com a suspensão do contrato de trabalho, o chamado layoff, que ainda continua, tendo beneficiário até final de setembro cerca de 18.500 trabalhadores, representando despesas de cerca de 2,5 milhões de contos. Com a medida de isolamento profilático, garantindo cerca de 70% do rendimento a trabalhadores, com pelo menos 60 dias de contribuições em situações de isolamento sanitário, ou seja, situações de grave risco semelhante ao subsídio de doença. Com a atribuição do subsídio de desemprego durante 5 meses a trabalhadores, com pelo menos 60 dias de contribuição. Com a isenção de pagamentos de contribuições, sempre que se provar redução do volume de negócios, através da DNRE. Medidas que representam uma perda de contribuição para o INPS de 1,4 milhões de contos. Entretanto, garante Olavo Correia, vai ser realizado um novo estudo atuarial que vai avaliar o impacto da pandemia na sustentabilidade do sistema, na qual o governo, juntamente com o INPS, vai adotar medidas necessárias para preservar e reforçar a sustentabilidade do sistema.